quem vai nos assistir depois, né? Assista desde o comecinho, porque a gente começou falando das bases científicas aí do Reiki, que o Reiki hoje é recomendado pela OMS, e se ele fosse uma coisa religiosa, ele não estaria no SUS e nem seria preconizado aí pela OMS. Se ele hoje está no SUS como tratamento complementar, porque já foi feito pesquisas científicas mostrando a eficácia do Reiki. Então, Reiki é uma terapia, Reiki não é lavagem cerebral, Reiki não é do demônio, pelo contrário, Reiki é a energia vital que está aí, e nós aprendemos a utilizar essa energia para o nosso equilíbrio, para a nossa paz, para a nossa harmonia e também para a pessoa do nosso lado, a nossa família, nossos pacientes, o hospital. Eu aqui de casa, ó, todo dia envio Reiki para o hospital. Fecho ali meus olhos, me vejo lá no hospital ali mandando amor, luz para aquelas pessoas. E é isso que o Reiki. Literalmente trabalhando 24 horas por dia, trabalha no hospital, vem para casa e manda para o hospital. E manda para o hospital.